Olha só, você viu que nós já estamos com a loja nova. Esse é o novo layout da Santa Lola. Um mundo cor-de-rosa, né? Mas é um rosa que tem uma tonalidade gostosa. Na minha opinião, ficou uma loja high-tech, iluminada e muito gostosa e feminina. Tudo isso feito para vocês. É isso, Mari? É isso aí, Val. A felicidade de estar trabalhando aqui é bem grande, né? Uhum. Uma loja toda nova, como você falou, é um rosa. Ele não é nada cansativo, ele parece um nude rosado. A gente está bem feliz com o novo layout, muito lindo. E eu estava preocupado porque eu habituei com a loja antiga, mas essa isso aqui, aí. Ela como se trouxesse a gente para o século XX, né? Engraçado, isso. Depois que muda, a coisa acontece. Fica diferente, ficou maior também. A loja está super bonita, super ampla, mais clara, mais iluminada, melhor de você ver todos os produtos. E a loja está recheada de peças isso. Que chegaram. Aliás, não para de chegar a caixa, não, né, Mari? Não para, Val. Ontem também chegou. A loja parece chegou... que desencadeou isso. Verdade, também. Verdade, parece assim que eles adivinharam que a gente mudou de lugar, ou melhor, fez a reforma. E está chegando produto todo dia, muita coisa. E nós estamos aí chegando no Dia das Mães, chegou muita coisa nessa linha? Isso aí, chegou muita baixos. Linha. De escarpão, as botas também vieram nessa questão do salto grosso, que as mulheres gostam bastante. A questão das nossas bolsas, que a gente tem as médias, que são bem boas pro dia a dia. Sapatilhas, escarpãs, slip-on também tem uma variedade. Cintos estampas, também. Cores. Isso, de tudo a gente tem um pouco na loja. Bom, você vai ficar com algumas imagens aí, a gente mostrando um pouquinho do que é a nova coleção e como ficou o novo layout da loja. Mas fica o nosso convite, vem até aqui para você comprar um calçado confortável, de acordo com o seu estilo, uma coisa moderna e confortável com preço pequenininho. Vem até Santa Lola, confira as novidades ao vivo e a cores e veja o novo layout, vê se te agrada para você ficar mais à vontade na hora de fazer suas compras. É isso? É isso aí, Val. Obrigado, Mari. Obrigado, eu.